Você já acordou com dores na mandíbula ou na cabeça? Pode ser bruxismo. Entenda o que é e como prevenir esse problema. O bruxismo é o ato involuntário de ranger ou apertar os dentes, geralmente durante o sono. Esse hábito pode causar sérios danos aos dentes, dores na mandíbula, na cabeça e até problemas na articulação temporomandibular, a ATM. As causas para o surgimento do bruxismo estão relacionadas a estresse e ansiedade, desalinhamento dos dentes e até mesmo distúrbios do sono. Algumas dicas para evitar o bruxismo são, principalmente, visitar o seu dentista para receber o melhor tratamento, que pode ser o uso do protetor bucal. Durante a noite, um protetor pode evitar o desgaste dos dentes e reduzir as dores. O controle de estresse. Práticas de relaxamento podem ajudar a aliviar o estresse. Um profissional pode ajustar a sua mordida se necessário ou indicar outras alternativas de tratamento. Se você está sentindo dores ou percebe sinais de bruxismo, não deixe de procurar ajuda. E mais dicas de saúde bucal, acesse as redes sociais da tvalagoana.com, a TV com a cara da nossa gente.